Bom dia, turma. Eu sou o Álvaro Perdigão, professor do curso de Realidade Virtual, e tenho uma pergunta para fazer para vocês. Vocês sabem a diferença de realidade virtual, realidade aumentada e realidade mista? Não? Pois nós vamos descobrir agora. Só que antes da gente falar da diferença, nós vamos falar da principal semelhança. Todas são tecnologias imersivas. E o que são tecnologias imersivas? Tecnologias imersivas são a tentativa de recriar objetos reais através de objetos virtuais. Traduzindo, é a tentativa de enganar a gente de que aquilo existe, porém aquilo na verdade não existe. Vamos começar pela realidade virtual. A realidade virtual é quando você é totalmente transportado para outro ambiente. Você não tem mais contato nenhum com o mundo real. Um grande exemplo é o Gear VR, um acessório vendido junto com o smartphone da Samsung, o S10. E quando você coloca ele, você sai completamente do mundo real. Já na realidade aumentada, os objetos digitais são sobrepostos ao mundo real, tentando fazer você acreditar que aquilo realmente está ali, no mundo real. Só que ele é um objeto digital. Um grande exemplo disso foi o Pokémon Go, onde você via os Pokémons através da tela do celular. Sabe aquele bonequinho da Vivo também, que fica dançando no meio do campo de futebol durante as transmissões? Aquilo também é uma tentativa de tentar enganar você, botando aquele objeto virtual em cima de um ambiente completamente real. E tem gente que acredita que o bonequinho da Vivo está dançando lá. E por último, nós temos a realidade mista, onde os objetos no mundo digital interagem com os objetos do mundo real. Eles podem esbarrar numa parede, se esconder atrás de um sofá, andar em cima de uma superfície que não está realmente no mundo digital, está no mundo real. Isso acontece porque tem sensores nos óculos que estão fazendo um mapeamento do mundo real e passam informações para o mundo digital. E o mundo digital interage com essas informações que são passadas através de sensores, e isso causa uma sensação de imersão muito maior ainda. Os objetos digitais começam a interagir com os objetos do mundo real. Espero que eu tenha tirado a dúvida de vocês, mas se ficou alguma dúvida, bota nos comentários aí embaixo, que eu vou fazer o máximo para poder responder. Obrigado, um abraço, tchau.